Após trabalhar como ator por 2 décadas em obras teatrais e cinematográficas, Hugo Carvana passou esse período fazendo muitos pequenos papéis em teatro e também em cinema. Foram vários trabalhos cômicos como figurante e dentre estes, alguns sem nem mesmo ser creditado. Boa parte desses trabalhos foram em chanchadas carnavalescas, um gênero que teve seu auge nos anos 60 e 70, que gerava muitos lucros nas bilheterias. Quando Hugo Carvana entra para o teatro de arena, passa a assumir papéis dramáticos e amplia a mentalidade sobre o que a arte pode abordar. Logo ele se envolveria com as ideias do chamado cinema novo, onde os cineastas investiam em temas que tratavam de consciência social e também consciência política. Portanto, suas incursões pelo teatro de arena e pelo cinema novo lhe revelaram melhor a função social da arte, pois se tornaram experiências formadoras para os filmes que realizaria como cineasta logo depois. E vemos isso já no primeiro longa que ele dirigiu em 1973, o filme Vai Trabalhar Vagabundo. O Carvana não ignorava a crítica que o cinema novo fazia à chanchada, que a considerava alienante, mas também não desprezava a herança aprendida ali naquela dinâmica fórmula criativa da narrativa, cujo apelo comercial enchia as salas de cinema. Hugo buscava ser um cineasta e artista popular, mas comprometido com as questões aprendidas no cinema novo. O filme Vai Trabalhar Vagabundo foi premiado várias vezes, incluindo como melhor filme em Gramado, contando a história de Dino, vivido pelo próprio Hugo, que após passar um tempo na prisão e sem conseguir emprego, passa a viver de pequenos trambiques, mas suas atividades estão muito mais relacionadas à forma como encarava uma vida de rotina comum a qualquer trabalhador da periferia do que pelo prazer de cometer as contravenções que se metia no dia a dia. Mas, por falar em dia a dia, cada 2 dias nós temos aqui um vídeo novo no canal MPB contando histórias de canções. Você pode ajudar a fazer com que o nosso canal cresça. Se inscreve aí se ainda não se inscreveu, dê like nesse vídeo, assista os outros e dê like neles também, claro, compartilhe o nosso material. São gestos simples, fáceis de fazer, mas que nos ajuda muito a manter fazendo esse trabalho aqui. Bom, voltando à canção, nesse contexto que foi dito até agora, entende-se que a canção do Chico Buarque, feita especialmente para o filme, por isso o nome é o mesmo, Vai Trabalhar Vagabundo é uma canção que fala justamente de alguém que precisa abdicar de viver boa parte dos prazeres em função do trabalho, onde ele se adequaria ao que dita a sociedade para ter garantida a produção do que consome. O sujeito da canção, porém, deixa esses compromissos do cidadão comum para se dedicar à diversão antes até mesmo de honrar as suas dívidas. A canção de Chico descreve alguém que não pensa nas responsabilidades da vida, da sua própria família e nem de seus funcionários. Neste caso, ele mostra como alguns empresários ficam instigando seus subordinados, dando ordens, mandando trabalhar corretamente em vez de ficar empurrando com a barriga só para aumentar a sua produtividade e economizando tempo e material enquanto eles ficam ali sentados ao telefone, frente a um computador, em uma sala com ar-condicionado, enfim. A canção retrata também o quanto estamos cada vez mais perdendo o sentido das relações humanas, inclusive nos famosos almoços em família. Com versos sempre certeiros e lapidados, o autor da letra chega a comparar a obrigação de trabalhar com uma loucura e faz referência à gravata como símbolo de dedicação e de seriedade que carrega um nó prestes a enforcar o sujeito da canção. Lançado para o filme em 1973, a canção Vai Trabalhar Vagabundo só foi gravada em disco por Chico Buarque 3 anos mais tarde, porque naquela época ele era muito perseguido pela ditadura militar através da censura e estava sempre impossibilitado de registrar as próprias canções, quase sempre impedidas pelo regime militar. A canção também funciona como um retrato certeiro do desemprego no Brasil, atualíssimo ainda, aliás, e infelizmente, com Chico brilhando nas metáforas, como sempre brilhou.
Vai Trabalhar Vagabundo, ouça a canção pelo link que está na descrição desse vídeo. Vai trabalhar, vagabundo, vai trabalhar, criatura. Deus permite a todo mundo uma loucura. Passo domingo em família, segunda-feira, beleza, embarca com.